Disputa da Spike. Que esperança essas criaturas ainda têm? Sinto pena delas. Lá vai, Falcão! Peguei. Guarda passada. Abatido. Subindo. Último jogador vivo. Raze carrega esse arsenal por aí. Que saco! Vai todo mundo dançar! Ali. Lá vai, Falcão! Peguei! Não se mete comigo! Concussão neles. Lá vai, Falcão. Oi. Cheguei. Mergulho em trevas. Carregando. Lá vai, Falcão. Restam 30 segundos. Spike plantada. Segura a onda. Recarregando. Último jogador vivo. Pra que eu me meti nessa merda? Clutch. Última rodada antes da troca. Mais uma vitória para a natureba mais perigosa do mundo. Tamo junto, velho. Querem brincar? Vamos brincar. Finalizei. Spike plantada. Não dá pra usar. Atrás dele. Troca de lado. Match point. Bora nessa.
fungos são neles! Encerrei. Lá vai, Falcão. Peguei! Chega! Lá vai, Falcão. Jogador vivo. Vitória dos defensores. Eles são muito amorosos, não tem talento. Curta! Partida encontrada. Cadê a briga? Disputa da Spike. A Jet dele se acha maioral. Deixa eu te contar uma coisa. Ninguém ganha sozinha. Eu acabo com ela e com a equipe dela. Correta, postos. Olá. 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 Olá, caçada. Concussão neles. Lá vai, Falcão. Peguei. Lá vai, Falcão. Peguei! Inimigo no pé! Ai, torreta inimigo no ar! O pó voltará. Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Chamando Spike robô. Spike plantada.
da equipe. Quer poder de fogo? Já comigo. Vazando daqui! Tô vazando! Torreta a passos. Tô vazando! Passo veloz, tiro furioso. Instalando alarma robô. Instalando granada expansiva. Falcão. Peguei. Não se mete comigo. Restam 30 segundos. Resta um minuto. Chega! Merda! Boa! Tá toda ferrada! Ult pronta! Última rodada deste tempo. Já superamos situações piores. Vai, vai, vai! Vamos lá! Que isso, porra? Colocando vigia. Olá! Deixa eles alarma longe. Alarma boa, ataque. Instalando granada expansiva. Aqui. Atrás, achei um. Lá vai, Falcão. Inimigo lá. Achei um! Caçada! Pra você! Lá vai, Falcão! Peguei! Um já foi! Passa! Ult tá pronta! Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Finalizei! Sua missão não acabou! O que eu perdi? Ult pronto! Restam 10 segundos. Aceitar. Chegou, Reg! Lá vai cá! Spike plantada. Recarregando. Já brinquei com explosões. Recarregando. Recarregando. Troca de lados. Solta o som e vamos que vamos. Vai, vai, vai. Falcão. Inimigo do lado. Vai, Falcão. Tome aí. Recarregando. Lá vai cá. Não se mete comigo. Ult não tá pronta. Olha a cura! Ult não tá curando! Tá encurtada! Recarregando. Te curando. Tem um cara nas costas, porra. Cuidado. Recarregando lá do defensor. Enterrei!
Resta um inimigo. Granada! Me dá um. Match point. Vazando daqui! Vamos, galera! A hora é agora! Vazando daqui! Batedor destruído. Lá vai Falcão. Não se mete comigo. Lá vai Falcão. Matei o meu. Por aqui. Recarregando. Te curando. Recarregando, lá vai cá. Recarregando. Vai, vai, vai! Sai! Vazando daqui! Talvez ele saia. Resta um inimigo. Não! Ult pronta! Atrás deles! Achei um! Inimigo no lado defensor! Vai, Falcão. Liguei. Ace da equipe. Recarregando. Vitória dos atacantes. Agora é consertar o que foi partido. Recarregando. Partida encontrada. Beleza. Cadê a briga? Novo flanel. Ah, ainda bem, eu ia ficar desabilitado também. Tem B. Rápida. Vou pegar essa. Rápida. Já dá, pode já dá. Tá bom. Tá. Ixi. É melhor passar. Rafa. Boa. Rafa. Ainda não acabamos. Levou uma cama. Boa, boa. Dá pra calar de novo? Onde que ele tá de guarda? Disputa da Spike. Esses são os inimigos? Vai ser fácil. Vai, Falcão! Peguei! Ah. Lá vai, Falcão! Peguei! Recarregando! Curando aqui! Resta um inimigo! Encerrei! Recarregando! Ah, achei que ia dar mais trabalho!
curando aqui. Que tecnologia daquela Killjoy? Eu também tenho sensores visuais. Se chamam olhos. Spike plantada. Inimigo no ar. Lá vai Falcão. Peguei. Lá vai Falcão. Peguei. Ali. Coração mínimo. Ult pronto. Último jogador vivo. Ult pronto. Nu. Não jogou quase nada. Oh, dó. Oh. Amo explosão. Que bala foi essa na cara, hein? Granada! Última rodada antes da troca. Cagada. Só 78 granadas. Dropa. Tomara que dê. É só achar a fraqueza e ir pra cima. Lá vai Falcão. Olha essa. Lagado. Cuidado aqui. Inimigo no ar. Inimigo no ar. Peguei! Cuidado aqui! Lá vai Falcão! Peguei! Turma, resta bem. Um inimigo! Ulti pronta! Atrás deles! Spike plantada! Olha a cura! Mergulho em trevas. Troca de lados. Galera, hora é match agora. Point. Façam sangrar. Arma aqui. Confusão nele. Bobinho da porra. Olha a cura. Inimigo no ar. Granada! Cuidado aqui. Ali. Cuidado aqui. Spike plantada. Curandeira morta. Lá vai Falcão. Peguei. 64 na Killjoy, tá banheiro. Lá vai Falcão. Peguei. Gasta um mínimo. Derrubei. Só ela banheiro. Achei vitória dos atacantes. Partida encontrada. Beleza, cadê a briga? É o mesmo pessoal da passada? Eu sou.
Último jogador vivo. Vai Peguei! Já era! Falta 30 segundos. Hora da caçada, Reyna. Lutem! Na moral, você morreu! Inimigo devastado. Lá vai, Falcão. Não existe fuga! Lá vai, Falcão! Inimigo no B! Ulti pronta! Restam 30 segundos. Vai plantar! Finalizei! Ulti pronta! Atrás dele! Achei um! Resta um inimigo. Massa! Hora da folga, pessoal! Lá vai cá! Lá vai Falcão! Lá vai cá! Olha a cura! Última rodada antes da troca. Estamos no caminho certo. É só continuar. Lá vai, Falcão. Cheguei. Lá vai, Falcão. Curando aqui. Olha essa. Headshot. Resta um inimigo. Troca de lados. Está cheia das invenções. Eu quero é desmontar tudo. Sem prisioneiros. Recarregando. Vai, Falcão! Inimigo no meio! Peguei! Lá vai, Falcão! Recarregado! Peguei! Fim direita, moça! Último jogador vivo. Restam 30 segundos. Spike plantada. Lá vai, Falcão. Ah!
Eu sinto algo vindo dali. Lá vai, cara. Não sei. Parece com a gente, mas é diferente. Peguei! Uma galera... Lá vai, Falcão! Peguei! Tchau! Tá lá vai, fogo! Caça um inimigo. Componente morto. Ultimate pronta. Último inimigo eliminado. Recarregando. Match point. Hora de vencer. Vencemos, sobrevivemos. Aqui! Olha essa! Não existe fuga! Na moral, você morreu. Spike plantada. Último jogador. Pro chão. Morte súbita. Spike plantada. Lá vai, Falcão. Inimigo no meio. Lá vai, Falcão. Último jogador vivo. Vitória dos atacantes. Partida encontrada. Já tá tudo planejado.
Disputa da Spike. Ele tá virando costas. Eu ia zoar a cara de idiota deles, mas é a gente. É, a gente tem cara de idiota. Mano, eu vou jogar pra trás porque eles não têm smoke, eu tô de scout. Tô de pull. Nada costas. Se matarem ele, eu quero treinar e pegar. Vários inimigos, sim. Aqui. Que isso, mano? Que é isso? Como que o bonequinho dele gira tão rápido, velho? Agora vai, né? Inimigo no B. Barreira criada. Recarregando. Cortando a visão. Recarregando. Inimigo. Último jogador vivo. Cada um inimigo. Jet, não esqueça de alongar. Para não torcer o tornozelo a 100 km por hora. Colocando vigia. Vamos nessa! Não se mete comigo! Vários inimigos lá. Recarregando. Instalando granada expansiva. Granada expansiva. Último jogador vivo. Estimulante ativo. Restam 30 segundos. Última rodada deste tempo. Aqui. Mesmo com vantagem numérica, tudo pode acontecer. Lembre-se disso. Hora do teste prático. Cuidado. Olha essa! Inimigo no meio. Variável eliminada. Aqui. Restam 30 segundos. Sua missão não acabou. Último jogador vivo. Foi dada a largada. Troca de lado. Todo tirando sarro da eficiência alemã. Ho, ho. Isso, e mesmo, enquanto usa as coisas que eu criei. Hora de dar uma agitada. Correta posta. Instalando alarma bom. Instalando granada expansiva. Instalando granada expansiva. Muitos inimigos B. Inimigo no B. Não se mete comigo. Vou voltando. Inimigo no B. Inimigo abatido. Spike plantada.
aqui. Último jogador vivo. Vitória dos atacantes. The pandemic reminded us. Sabia que ia levar meu coração.
foi difícil ver o sol. Tastes like Jack when I'm kissing.